Olá pessoal, gente, hoje eu vou fazer uma porçãozinha pequena de estrogonofe. Para começar eu corto a carne em tirinhas. E agora aqui é os temperos que eu vou usar. Vou usar cebola, alho e um sazon de início. Agora eu vou refogar os temperos, alho e a cebola. Em seguida eu vou colocar a carne. Eu vou colocar páprica doce e um pouquinho de sal. Agora, gente, eu vou colocar a água e vou deixar 10 minutinhos na pressão. Agora, gente, ó, nesse ponto eu coloco um creme de leite, um pouco de ketchup e um pouco de mostarda. É um estrogonofe bem simplesinho. E agora, gente, eu vou montar um pratinho para vocês verem. E é isso, até o próximo vídeo.